lançamento da 8ª edição da Ação Menina Mulher foi realizado no auditório da UENG. Lá, representantes das escolas que devem participar neste ano receberam orientações sobre o projeto idealizado pela Alcoa. A ação é voltada para meninas que cursam o 9º ano do ensino fundamental de escolas públicas do município. Essa é a 8ª edição que a gente promove do programa Menina Mulher, aqui pela Alcoa de Poços de Caldas. Então a gente fica muito feliz de ter tanto sucesso nos anos anteriores, então a gente espera ter uma participação bem expressiva das alunas das escolas municipais e estaduais daqui de Poços. Então a gente aproveita para deixar o convite para as alunas do 9º ano do ensino fundamental, para elas participarem do concurso de redação do Menina Mulher. Hoje a gente fez o lançamento aqui para todas as escolas elegíveis. A gente apresentou o regulamento, como é que vai funcionar a premiação. As jovens que vão participar da ação no dia 21 de setembro na Casa da Cultura serão selecionadas através de uma redação com o tema Como Será o Meu Amanhã. Neste dia serão realizadas palestras e também a entrega de prêmios. O principal objetivo é despertar o interesse dessas meninas para o mercado de trabalho. Menina Mulher, ele nasceu pela Rede de Mulheres da Alcoa, que tem como missão despertar as mulheres para o mercado de trabalho. Dentro da Alcoa, a missão é elevá-las para uma posição de liderança. Para isso, a gente tem que ter as mulheres desde o início da carreira. Então, a gente quer que essas meninas elas comecem a pensar no que elas podem fazer diferente, o que elas podem fazer para o futuro, que elas tenham essa opção de escolha. A Ação Menina Mulher é uma iniciativa da Rede de Mulheres da Alcoa e é realizada em parceria com a Secretaria Municipal de Educação e Superintendência Regional de Ensino. Para os profissionais que acompanham as estudantes em todo o processo de produção das redações, a ação gera grande impacto na vida dessas jovens. Eu acho, o que eu noto é o peso do tema. Nós trabalhamos, fazemos um trabalho de base antes delas confeccionarem as redações. E o que eu acho mais importante é aquele momento para pensar, porque essa fase da adolescência, elas estão inseguras, incertas. E quando a gente trabalha o tema, tem uma oportunidade de pensar, de repensar, às vezes algumas já pensaram, repensar esse futuro, ter uma perspectiva de vida. Então, esses momentos ali em sala de aula são muito preciosos. Elas pensam e muita coisa boa sai.